Salve galera, está tudo suave com vocês? Sou o Gui Schuder. Agora galera, vou curtir uma de cabeleireiro. Vou jogar Sales Salon. Para começar galera, tem que colocar o nome? Vou colocar aqui o meu. Pronto, Gui Schuder. Agora vamos vir aqui em opções. E vou diminuir um pouco o volume da música. Pronto, e agora vou aumentar um pouco o volume dos efeitos sonoros. Pronto também. Bora dar play. Não vou avançar agora não, galera, porque quem souber falar inglês possa ler esses textos. Agora sim, vou avançar, confirmando aqui e continuar. Vejam, galera, que cada 5 círculos desses corresponde um salão de beleza. Esse é o primeiro que eu começar a jogá-lo. Vejam os demais salões de beleza. São 10 no total. Esses são os próximos que irei jogá-los quando for avançar no jogo. Cheguei no final. Bora dar play mais uma vez e jogar o primeiro salão de beleza. Esse jogo, galera, é bastante simples e muito divertido e interativo. Let's go! Bora começar! Eu vou pular, galera, o tutorial porque eu já sei o que tem que fazer. Agora sim, o salão abriu pra valer. E aqui começa a entrar as primeiras clientes. Vem pra cá, Sally. Geralmente, a primeira cliente vem aqui para lavar os cabelos. Hã? Lavar os cabelos dessa cliente, essa primeira cliente. Agora vou cortar os cabelos dela. Tem que confirmar, galera, quando a cliente estiver sorrindo. Se eu confirmar se a cliente não estiver sorrindo, aí diminui o coração. E confirmando ela sorrindo, aumenta o coração. Os corações, galera, de cada cliente corresponde o tempo de espera que os clientes têm. Eu falei ele ou os clientes, porque posteriormente aparecerão também clientes homens. Nice. Agora eu vou secar os cabelos dessa cliente. E agora eu vou receber o pagamento das duas. Ver se consigo atender mais uma cliente, fazer com que uma cliente entre no salão antes dele fechar. Vai rapidinho. Ah, fechou, não deu tempo. Mas não tem problema não. E aí se eu demorar, galera, atender a cliente, vai diminuir um coração. Já dei toda a coordenada para onde tem que ir nas próximas clientes. Já vou superar já o nível expert. Nice. Nice. Huh? Huh? Nice. Prontinho. Superei o nível expert. É mais grana que eu recebi. Atendi quantas clientes? 7 clientes. Comecei bem, que beleza. Bora voltar para o salão. Agora ir às compras. Vou começar comprando o uniforme para ela, para Sally. Para ela poder se mover um pouco mais rápido no salão. Será que dessa vez vou vir, a primeira cliente vai vir pra cá? Pra cadeira azul? Ou será que direto pra cadeira amarela? Direto pra cadeira amarela. Minha voz quase não saiu porque eu não tô rouco. Nice. Em breve, galera, também terá um outro serviço aqui nessas cadeiras amarelas. Que é colorir os cabelos. Thanks, Sally. O mais importante, galera, é liberar essas cadeiras aqui, ó. Pra poder entrar mais clientes.
Thanks, Sally. Nice. Não, o salão não vai fechar? Aí trago pra cá. Vai fechar e vai entrar mais uma cliente. Antes dele fechar. Mesmo que o salão feche, galera, e eu desocupando aqui um assento. Olha lá, fechou o salão. Não entra mais cliente. Mesmo, galera, eu ter desocupado aqui um dos assentos aqui e o salão fechar posteriormente, mesmo assim vai entrar uma cliente ou um cliente. E isso irá acontecer várias vezes. Já superei o nível expert. Ainda tem 3 clientes para poder atendê-las. Que beleza. Nice. Vou mandar um nice também. Nice. Mandou. Vai secar os cabelos, senhora? Não. Esperar ela chegar na fila lá. Que é, os idosos são mais lentos para poder andar. Thanks, sir. Prontinho. No caso aquela é idosa, né? Mas posteriormente também haverá idosos. No caso, homens. Opa, 10 clientes. Atendi 3 clientes a mais dessa vez. Comprar agora. Comprar a cafeteira. E comprar essa mesa aqui. Pra poder distrair os clientes. No caso, as clientes. Com as revistas. Não dá pra comprar mais não, também não. Bora abrir o salão. Vem pra cá, Sally. Ah não, tem que fazer o café. Faz o café primeiro. Já esquecendo. Já tinha esquecido, né? Ah, o próximo serviço, galera. Novo serviço agora, colorir os cabelos. Nesse mesmo assento. Nessas cadeiras amarelas, como eu tinha dito antes. Ó, o cafezinho, galera, faz aumentar um coração, ó. Aumentou. E aí aproveita e dou uma revista pra poder distrair. E os corações da cliente ficam todos azuis. Justamente, galera, pra poder distrair a cliente e ela não ter pressa pra poder ir embora. Ter pressa. Pra ser atendida, melhor dizendo. Thanks, Sally. Então, senhorinha, vai se distraindo aí com a revista. Ai, não. Era essa aqui. Diminui o coração ali. Tem que dar um café pra ela. As clientes e os clientes novos são mais apressados do que os idosos. Aqui os clientes idosos. Vamos com um cafezinho. Vem. Vai entrar mais uma cliente. Vai. O salão acabou de fechar. Nice. Thanks, Sally. E dá preferência no atendimento das clientes que têm menos corações. Calma aí, apressado. Nice. Nice. Volta perto, superar o nível expert. Quando eu pegar aqui a revista, então vai lendo aí, vai se distraindo.
Toma um cafezinho? Prontinho. Excelente. Superei o nível expert. Atendi quantas clientes? 8. 2 clientes a menos. E mesmo assim, superei o nível expert. Não sei se é nessa vez agora ou se é na próxima que eu começar a aparecer clientes homens. Não tem como contratar nenhum funcionário. Não tem como contratar essa funcionária, esse funcionário e nem essa outra funcionária. É, galera, eu vou... Deixa eu comprar aqui o uniforme de novo pra ela. Eu não ia comprar nada pra poder abrir logo no salão. Pra poder, galera, aumentar mais a grana e contratar aquela primeira funcionária que fica bem aqui, ó. Que é ela que vai ficar responsável pela cafeteira. Aí não precisarei ficar ligando o café. Ligar a cafeteira pra fazer os cafés. Meio apressado. Aí, som azuis. Vai se distraindo, ô senhora. Ah, esqueci de colocar o café pra fazer. Ai, não recebeu o pagamento dessa outra. Que imposta. Ainda bem que eu vou voltar na cafeteira. Ah, não, é pra ter que cortar o cabelo dessa aqui primeiro. Essa tem dois serviços pra poder fazer. Rápido, antes que o salão feche. Nice. Isso. Nice. O salão vai fechar. Não vai dar tempo, não. Nice. Ah, fechou. Não deu tempo. Ah, não consegui mover rápido essa cliente. Se eu conseguisse mover ela rápida, ainda entraria uma cliente, mesmo com o salão fechado. Nice. Ela não foi dessa vez. Essa senhora já está com menos 2 corações. Toma aí. Prontinho. Superei um nível expert, se dessa vez superei um valor um pouca coisa maior. Atendi só 8 clientes. Eu acho que agora vai começar a aparecer clientes homens. Vou comprar aqui agora. Vou aumentar aqui a quantidade de cafés. Mais um café. Dá pra comprar, dá pra comprar também mais uma revista. Pronto, bora abrir o salão. Ah, a cadeira amarela. Agora azul. Primeiro cliente homem, como eu tinha dito antes, galera, que ia começar a aparecer clientes homens.
Yeah. Huh? Toma café? Toma também, senhora. Olhando mais bichinho. Você também? Hã? Hã? Ai, bosta. Pensei que tivesse errado. Pra ver se eu consigo colocar mais uma cliente pra dentro. Mais uma ou mais um. Antes do salão fechar. Yeah. Hã? Consegui. Agora o salão pode fechar. Entrou mais um cliente. Beleza. Thanks, Sally. O salão acabou de fechar. Olhando esse, olha. Uma revistinha. Hã? Fiz aumentar aqui o coração desse cliente aqui, galera, pra poder ganhar mais dinheiro. Quanto mais corações os clientes tiverem ao receber o pagamento deles, hã? Mais grana iria receber. Ah, esqueci de colocar o café pra fazer. Normal. Nice. Hã? Yeah. Ah, é o segundo serviço. É dois serviços, na verdade. Tem que voltar aqui. Dei mole. Então, um cafezinho. Toma um cafezinho também. Vai secar os cabelos? Vai. Tô pertinho de superar aqui o nível expert. Não, é o nível principal. Padrão, agora sim. Vou alcançar o nível padrão. Passei. Passei também o expert. Passei também, superei. Que beleza. Não tinha alcançado ainda não o nível padrão. Achei que já tivesse passado. Voltei a atender 10 clientes. Que beleza. Finalizei o primeiro salão de beleza. Não vou avançar agora não, para poder dar tempo quem quiser ler. Desde que saiba falar inglês. Agora sim, vou avançar. Que eu vou comprar agora. Ah, vou comprar. Dessa vez vou comprar nada não, galera. Vou comprar essa cadeira aqui. Não ia comprar nada não, pra poder acumular mais grana, pra poder contratar essa funcionária. Ela que ficará responsável pela cafeteira. Mas vou comprar aqui pra poder aumentar mais um cliente, ou uma cliente, né. Não tem como comprar essa outra cadeira. Bora abrir o salão. Novo salão, esse segundo, é mais moderno que o anterior. Cada novo salão, galera, será mais bonito, mais maneiro. Hã?
Yeah. Olhando a revistinha aí, senhora. Yeah. Depois vai ter um novo serviço, uma cadeira verde pra ficar bem aqui, ó. Hã? Hã? Olhando também, thanks, senhora. Sally. Essa revistinha, hein? Bem agradável. Thanks, Sally. Hã? Ah, esqueci de ligar a cafeteira. Yeah. Normal. Yeah. Hã? Hã? Será que eu consegui colocar mais uma cliente? Pode dar um salão? Acho que eu não consegui não. Vai fechar. Não vai dar tempo não. Ah, fechou. Imaginei que não fosse dar tempo. Já diminuiu o coração dele. Tô meio apressado, valendo. Na revista aí, vai se distraindo. Nice. Nice. Nem mais fazer café. Preciso fazer mais uns cafés não, porque todos os clientes já estão todos com os corações no máximo. Falta pouco pra poder superar o nível expert. Vem cá, apressado. Já foi embora? Já vai pagar? Não quis nem secar os cabelos? Yeah. E você vai pagar também? Vai querer lá secar os cabelos não? Yeah. Também não. Pronto. Superei também o nível expert. Mas devo ter atendido menos clientes. 10 também. Tô na média. Ah, dá pra contratar essa funcionária aqui, ó. 2.000 conto. Contratei. Bora abrir o salão. Agora não precisaria, galera, ficar mais aqui perto da cafeteira, poder ligar. Não preciso vir aqui até a cafeteira, melhor dizendo, pra poder fazer os cafés. Vem logo pra cá. Essa funcionária ficará lá, ó. Já vai ligar, ó. Já ligou a cafeteira. Ela é a responsável pela cafeteira. Hã? Duas clientes seguidas. Seguidas não, ao mesmo tempo, né? Hã? Seguidas e terem entrado uma seguida da outra, mas entraram juntas, praticamente. Hã? Toma café. Toma café também. Vamos lendo as revistas aí. Nice. Vamos se distraindo. Já? Hã? Yeah. Hã? Hã? Thanks, Sally. Procuro, galera, deixar sempre
Como tem duas cadeiras assim, uma cliente ou um cliente esperando o atendimento, e vou atendendo só a outra ou outro cliente pra poder fazer a fila andar. Pra poder desocupar ali, ó, o assento. Nice. Já? Que beleza. Não, você não. Essa aqui é bem mais apressadinha. Ah, não consegui pegar o café. Vai, pega aí. Isso. Toma. Perfect. Vem cá. Vai entrar mais um cliente ou mais uma cliente. Antes do salão fechar. Yeah. Entrou. E o salão fechou. Até arremesso sem querer. Atender logo essa cliente aqui que tá apressada. Só tem dois corações. Acabou diminuindo aqui o coração. Outra apressada. Ah, vai diminuir o coração aqui. Ah, tá com dois corações a menos. Que bosta. Esperar o cafezinho aprontar. Poder aumentar aqui os corações. O seu. E o seu. Não. Tem errado. Já? As duas não quiseram secar os cabelos. Só os dois caras que quiseram. Ninguém precisa de café pra poder aumentar os corações. Prontinho. Superei o nível X-Test? Superei. Por um. 1301, 1300. Atendi um cliente a mais. Um ou uma cliente a mais. Ah, galera, tem incensos. Tem o do coração. Quando eu for usá-lo, vai aumentar um coração em todos os clientes. Comprei. E no próximo, vou comprar esse aqui. Que tranquiliza todos os clientes. Vou abrir o salão. E aí com aquele incenso azul, os corações dos clientes ficaram todos azuis. E aí eles ficarão relaxados. O novo serviço que eu tinha falado também antes, que ia aparecer. Desse assento aqui, dessa cadeira verdinha. Não, amarelo. A cadeira amarela. Pensei que ia ser o primeiro cliente na cadeira azul. Tá lendo a revista aí, senhora. Vai se distraindo com a revista. Perfect. Vai, dá pra cá. Novo serviço, galera, que é fazer as sobrancelhas. Ó. Maneiro. Perfect. Valendo também, senhora. A revistinha. Thank you, Sally. Oh. Ai. Esqueci que tem que fazer isso antes. Agora sim. Eu geralmente, galera, eu uso os incensos quando o salão fecha. Já vai. Menino aqui, ó. Só tem dois corações. Que absurdo.
Toma aí. Toma mais um. Rápido, antes que o salão fechar. Antes que o salão feche. Ah, tinha que ser laranja, tinha que ser verde. Fechou. Quer tocar essa cliente pra cá, ó? É fazer isso aqui. E aí é fazer isso e liberar mais um assento. Não deu tempo. E aí ia entrar mais uma ou mais um cliente. Nice. Como eu tinha dito agora, tinha dito antes, melhor dizendo. Assim que o salão fecha, eu vou uso incenso. Aumenta o coração pra todo mundo. Ah, acabou de diminuir aqui. E já aumentou. Ai, não. Vem, café. Isso. Calma aí. Vai se distraindo aí com a revista. Nice. Hã? Hã? Yeah. Nice. Thanks, Sally. Yeah. Huh? Ninguém precisa de café? Que beleza. Hã? Yeah. Yeah. Prontinho. Thanks, Sally. Superei o nível expert. Atendi quantos clientes? 10 também. É, mantenho a mesma média. Vou comprar essa cadeira aqui. Não. Bora abrir o salão? Fica brincando aqui nas cadeiras azul. Antes eu tinha clicado na azul e apareceu o cliente na amarela. Na cadeira amarela. Agora eu cliquei na amarela e veio o cliente na azul. Fazer o quê, né? Já? Que beleza? Volta aqui. Nice. Vai se distraindo. Hã? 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 Também vai se distraindo. Hã? Nice. Thanks, Sally. Yeah. Huh?
Vai. Pronto, vai entender mais. Vai entrar mais uma cliente. Ou mais um cliente. Fechou. O salão fechou, mas entrou, galera. Olha lá. Como eu tinha dito antes, mesmo o salão ter fechado, mas é como eu liberei aqui os assentos antes do salão fechar. Assim que ele fechou, mesmo após ele ter fechado, entrou essa cliente. Agora vou aumentar um coração pra geral. Vai se distraindo aí. Você foi a última a chegar. A última a entrar. Então que faz. Vários clientes aqui, ó. 4 clientes pra poder vir nessa cadeirinha mesmo. Você espera. Primeiro as damas. Agora você pode vir. Como a fila só cabe 4 clientes, agora você vai continuar sentado, ó, esperando a fila diminuir. Agora vai levantar. Levantou. Thanks, Sally. De nada, era pra ser. Thank you, Gui Shooter, não Sally. Vai, café. Qual foi? Você precisa de café? Toma. Mas ninguém precisa de café. Ah, já foi? Pensei que ia pra cadeira verde. Não. Perfect. Preciso de café aqui, ó. Toma. Pronto. Não, dessa vez, galera, não superei o nível expert. Mas não tem problema. Atendi 11 clientes. Não tem problema. O mais importante é avançar. Agora eu vou contratar esse funcionário aqui. Pronto, bora abrir o salão. Já não precisarei ficar mais nessa cadeira azul. Não precisarei mais atender os clientes que virão para essa cadeira azul. Agora posso vir para a cadeira amarela e ir direto para ela. Agora esse carinha aqui vai atender todos os clientes que vierem aqui para a cadeira azul. Olha lá, vai lavar os cabelos automaticamente. Olha. Não preciso dar nenhum comando para ele, ele já faz automaticamente. Quase confirmei errado. Acabou de diminuir o coração aqui. Thanks.
Yeah. Banha café. Isso. Bom café. Hã? Perfect. Toma seu perfect aí. Perfect. Perfect. Dá pra cadeira verdinha? Vai. Hã? Perfect. O salão já fechou? Nice. Nice. Um coração pra geral. Hey, Sally. Mais pra frente, galera, vai ter nice. É, mais um outro serviço aqui nessas cadeiras amarelas. Hã? Hã? Yeah. Galera, vou pausar aqui rapidinho o jogo, que a garganta secou. Já volto. Voltei, galera. Bora continuar. Eu tinha pausado, galera, porque a garganta tinha secado. E aí, eu ia tossir. Na verdade, eu tossi, né? Mas eu pausei o jogo pra poder vocês não ouvirem eu tossindo. Nice. Seria algo bem chato, né? Toma café também? Perfect. Yeah. Nice. Eu acho que eu vou conseguir também superar o nível expert dessa vez, não. Só tem esses dois clientes e a diferença é um pouco mais de 300 conto. Hã? Hã? Vai encher teu coração agora, seus dois corações. Nice. Encheu. Hã? Pronto. Superei? Não superei, galera. Imaginei. Tinha que atender mais um cliente. Ou uma cliente poder superar. Atendi 11 de novo. 11 clientes. Completei, galera. O segundo salão. Leiam. Quem souber inglês. Agora vou avançar. Continuar. E bora iniciar o terceiro salão. Veja, galera, que esse salão é bem maneiro. Tem até essa lareira aqui. Uma lareira bem moderna. Vou comprar aqui um uniforme pra ela. Pra ela ficar um pouco mais rápida. Pronto. Bora abrir o salão. Estrear esse novo salão. Agora está bem mais rápida. Essa apressadinha aqui, ó, já aparece nice. já inicia com dois, só com dois corações. É absurdo, né? Huh?
Tome café. Nice. Toma também? Não. Isso. Tome revistinhas. Vão se distraindo. Oh. Opa. Hã? Hã? Só tem um coração só, que absurdo. Hã? Quase que ele desiste. All right. Ué, já vai? Com caixa? Mais absurdo ainda. Hã? O cara ficou tão irritado que não quis mais serviço nenhum. Yeah. Fazer o quê? Toma café. Cafés. Yeah. Vai rápido. Vou colocar mais um cliente pra dentro. Vai, vai. Vem. Mais um, mais uma cliente. Isso. Que beleza. Entrou e fechou o salão. Aumentar um coração pra geral. All right. Thanks, Sally. Vai se distraindo com a revista aí. Nice. Toma cafezinho, senhora. Mais ninguém? É, mesma senhora. Toma aí. Será que eu vou conseguir? Nice. Vou conseguir dessa vez. Vou conseguir superar o nível expert? Falta bastante. Apesar que ainda tem 4 clientes pra poder finalizar os serviços com eles. Yeah. Pronto. Thanks, Sally. Não consegui superar de novo. Mas não tem problema. Atendi 12 clientes. Um a mais? Um ou uma a mais? Vou comprar aqui essa cadeira? É. Ou essa? Essa aqui. Mais barato. Vou abrir o salão. Agora tem esse senhorzinho.
good. Vai se distraindo, você também? Hã? Good. Senhora. Perfect. Toma a revista aí. Vai, entra mais uma cliente. Vai. Mais outro, outra. Isso. Agora pode fechar o salão. Fechou. Que beleza. Toma um café. Toma aí também. Agora aumentar um coração pra geral. Prontinho. Perfect. Thanks, Sally. Toma café. Ai, não peguei não. Achei que tivesse pego o café. Agora sim. Good. Toma aí café também. Good. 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 Toma café. Thank you, Sally. E toma também. Yeah. Ah. Pensei que ia ele ia querer vir aqui para cadê a laranja? Yeah. Yeah. Ninguém precisa de café. Good. Prontinho. Thanks, Sally. Superei o nível expert. Thanks, até que Sally. Fim. Entendi o cliente a mais? Um ou uma? Dois a mais? Ou duas a mais, né? Dessa vez atendi 14 clientes. Agora eu vou contratar essa outra funcionária aqui. Pronto. Bora abrir o salão.
partir de agora não preciso mais atender aqui os clientes. Hã? Nas cadeiras laranjas. Já que essa funcionária aqui passará a atendê-los. Hã? Hã? Nice! Hã? Nice! Hã? Ah, eu pensei que fosse lá pra cadeira laranja. Hã? Good! Vai se distraindo aí, senhorzinho. Good! Hã? Vem cá, apressado. Hã? Ó, vai atender automaticamente. Hã? Nice! Hã? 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 Toma café. Right. Toma também. Valendo aí, senhor. Essa revistinha é bem interessante. Aí o cara dá aqui com dois corações. Tem que dar café pra esse cara aqui. Nice. Vai, cafeteiro, faz logo os cafés. Nice. Hã? Hã? Good. Hã? Hã? Thanks, Sally. Ah, não, não peguei. Toma. All right. Hã? Hã? Tem mais cliente pra as cadeiras lá azuis do que as demais. Nice. Ah, é verdinho. Amarelo, isso. Alright. Salão vai fechar. Alright. Não tem como mais colocar cliente pra dentro. Fechou. Aumentar o coração pra geral. Alright. Toma aí o café aí, ó. Alright. Apressado. Thanks, Sally. Nice. Você primeira? Hã? Hã? Nice. Hã? Alguém precisa de café? Good. Precisa? Toma um cafezinho. Toma também. Hã? Good. Perfect. Hã? Good. Thanks, Alex. Será que eu vou conseguir superar aqui All o nível right. expert? Hã? Nice. Mas não precisa de café não. Hmm? Precisava antes de atendê-la. Atendi ela, aumentou um coração. Perfect. Pronto. Thank you, Sally. Superei o nível expert. Que beleza. Atendi quantos clientes? 13, uma a mais. Um ou uma a mais?
que eu posso comprar agora. Essa cadeira? É. Comprei. Bora abrir o salão. Aproveita e beber uma água aqui. Ah, bebi. A garotinha é muito apressada. Toma café. Toma também. Já? A cadeira verde? Vai se distraindo aí. E você também. Vem, senhora. Vai, já foi pro caixa. Ela é bem apressada mesmo. Pelo apagamento dela? Ai! Diminuiu o coração na hora errada. Que bosta. Pode dar do café pra esse cara aqui. Dei mole. Vai rápido. Alright. Consegui liberar aqui o assento antes de fechar o salão. Vai entrar mais um ou uma cliente, olha lá. Entrou, uma senhora. Aumentar o coração pra geral. Prontinho. Toma um café. Toma também. Bora pra cadeira laranja, vem. A senhora pra cá, você vai pra lá. Vou liberar todos esses clientes. Todos esses clientes simultaneamente. Alguém precisa de café? Não? Yeah.
Yeah. Ah, tem que receber aqui os pagamentos? Thanks. Vou superar o nível expert? Yeah. Pronto. Thanks, Sally. Superado. Atendi quantos clientes? 14 também. O que eu posso comprar agora? Ah, essa cadeira verde. Comprei. Bora abrir o salão. Ah, poderia ter comprado também um incenso, esqueci. Um incenso verde. É, azul, melhor dizendo. Hã? Todo autônico, é? Nice. Pensei numa cor e falei outra. Hã? Nice. Hã? Hã? Perfect. Toma café apressado. Toma apressado. Hã? Hã? All right. Nice. Vai, cafezinho. Hum? Vai, cafeteira. Pronta lá os cafés. Isso. Toma. Perfect. E toma. Hã? Hã? Nice. Hã? Thanks. All right. Hã? Hã? Colocar essas galera para poder ler a revista. No caso, os mais apressados. E as mais apressadas. All right. Aqui, ó, duas apressadinhas. All right. Ah, coloquei no cliente errado. Dei mole, galera. Fechou o salão. É para ter colocado esse verde. Achei que fosse azul. Aumentar um quarto para geral. Pensei que azul. Pensei que ele seria laranja. Colocá-lo aqui. E aí ia trazer um cliente para cá. E aí. E entrar mais um ou mais uma cliente? Não deu? Fazer o quê, né? Que bosta. Nice. Nice. Hã? Huh? All right. Vai pra lá, apressado. All right. Huh? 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 All right. All right. Huh? Thanks, Sally. Huh? Só tá com o coração. Que apressada. Huh? Absurdo, né? Menina novinha. Huh? Cheio, toda apressada. Hã? Ah, é outra ali que também tá com o coração só. Toma. Nice. Não vai desistir não. Vai embora senão. Hã? Perfect. Toma aí, valendo. Valendo essa revista aí. Nice.
face. Toma café? All right. Toma café também? All right. Só tá com o coração apressada. Não vou receber teu pagamento agora não. Vou encher teus corações, pelo menos dois. Dois cafés. Nice. Toma, apressado. Nice. Dá o café pra ele, mudei mais um café pra ela. Nice. Toma aí, apressada. Pronto. Thanks, Sally. Superei o nível expert. Atendi quantos clientes? 15, um a mais. Um ou uma a mais. Vai ter esse terceiro salão para quem quiser ler. Agora vou avançar. Bora iniciar o quarto salão. Quarto salão de beleza. Ah, maneiro. Comprar logo esse incenso. Comprar mais um cafezinho. Dá para comprar? Dá. Dá para comprar outro? Não. Comprar mais uma revista. Pronto. Bora abrir o salão. Estrear esse novo salão, que é o quarto salão de beleza. Opa! Novo serviço na cadeira rosa. Que é o serviço de manicure. Ai! Nem tinha visto que já tinha entrado essa cliente. Nice! Ai! Tinha errado. Já? Na verdinha? Nice. Toma café. Toma. Toma também. Ah, serviço de manicure, galera. Pintar as unhas. Nice. Thanks, Sally. Good. Good. Nice. Vai, café. Pronto, logo. Isso. Vai, cafeteira, né? Nice. Nice. Não, você não. Você já vai perder um coração. Toma. Perfect. Toma. E toma. Vai se distraindo aí. Ah, o salão já vai fechar. Vai. Vem. Entra mais um ou mais uma cliente. Entrou. Agora pode fechar o salão. Fechou. Perfect. Aumentar o coração pra geral. Dá café pra quem precisa. Pra quem tem poucos corações. É você que é muito apressado. Ah, já tá cheio. Você já tá diminuindo o coração? Vamos se distraindo com a revista aí. Perfect.
Good. Mais café pra quem? Você. O senhor. E você. O senhor também. Ai. Hã? É pra ter dado. Café pra essa aqui, ó. Nice. Agora tá pra essa outra também. Perfect. Vai, cafeteira. Isso. Não, não peguei. Toma. Toma também. Geral com os corações azuis pra relaxarem. Thanks, Sally. Thank you, Sally. Huh? Huh? Good. Nice. Ah, café, vem. Vem junto com a mãozinha. Isso. Toma. Hã? Aham. Hã? Good. Hã? Hã? Ai, cortei errado. Não. Menos o coração. Dei mole, galera. Hã? Mas foi bom ter acontecido, galera, pra vocês verem que aconteceu. De fato, cortei errado o cabelo do cara, do coroa, do senhor. E aí, diminuiu o coração dele. Hã? Mas não tem problema, consegui já recuperar o coração dele. Aumentou um, vou aumentar de novo. Good. Aumentou. Hã? Mais cedo ou mais tarde ia acontecer isso. Toma. Ah, acabou de diminuir o coração. Toma aí. Nice. Apesar que ia aumentar de qualquer jeito. Por ter feito o serviço com ela. Serviço nela, né? Melhor dizendo. Hã? Good. Vamos se distraindo aí. Hã? Nice. Mas ninguém precisa de café? Hã? Aham. Não. Hã? Isso. Hã? Ainda bem que eu olhei antes. Good. Hã? Aham. Hã? Nice. Manda um nice também. Nice. Isso aí. Pronto. Thank you, Sally. Consegui superar o nível expert. Atendi quantos clientes? 14. Um a menos. Uma a menos. Mas superei o nível expert. Eu posso comprar aqui. Tô com 3.557 de grana. Posso melhorar aqui as cadeiras. Melhorar também essas aqui. Poder deixar as cadeiras confortáveis. E aí, aqui os clientes vão aguardar por mais tempo, mais tranquilos. E aqui os serviços serão mais rápidos. Vou aumentar aqui um café. E mais uma revista. Pronto, não preciso mais comprar mais nenhum café e mais nenhuma revista. Vou abrir o salão. Depois começarei a melhorar as cadeiras, os assentos. Vem, senhorinha. Hmm.
Perfect. Hmm? Huh? Hmm? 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 Perfect. Hmm? Agora são 4 cafés. Perfect. Distribui café pra geral. Vou lendo aí a revista. Já podem vir pra cá. Good. Vai não. Pensei que fosse pedir pra cortar o cabelo. Os cabelos. Toma café. Toma também. Toma. E toma. Agora vamos ler no revista. Toma aí. Toma aí. Good. Vai se distraindo, senhora. Ah, esse cara já tá apressadão, ó. Só estava com 2 corações. Você não, você. Você tem menos coração. Menos corações. Melhor dizendo. Vai dar passeio outro laranja, vai. Isso. Tem que liberar aqui um assento. Já fechou o salão. Tem como entrar mais nenhum ou nenhuma cliente? Aumentar um coração pra geral? Thank you, Sally. Good. Não precisa. Você precisa, toma. Perfect. Perfect. Thank you, Sally. Vai diminuir o coração, diminuiu. Toma um café assim. Vai olhando a revista aí. A senhora também. Vem apressado. Acalmar já o coraçãozinho de vocês. Fazer vocês relaxarem. Relaxem. Yeah.
Yeah. Prontinho? Thanks, Sally. Thanks, Sally. Vai. Thanks, isso. Sally. Superei longe o nível expert. Beleza? Atendi também 15 clientes. Vou comprar o que agora? Vou comprar aqui essa cadeira. Não tem dinheiro para comprar essa aqui, para poder melhorá-la. Tem como melhorar essa aqui. Melhorei. Tem como melhorar? Não tem. Bora abrir o salão. Vem cá, Sally. Hã? Bem mais rápido, galera. Olha lá. Meio que instantaneamente. Toma apressado, dois cafés. Apressadinha. Não, vai café, pra lá, isso. Vamos ler nas revistas aí. Você também. Um apressado aqui, ô apressadão. Esses apressados ficam fulano fila. Tem que atendê-los na frente. Senão eles vão embora. Aí, café, vai pra lá. Isso. Salão já vai fechar. Fechou. Perfect. Metam o coração pra geral. Vai, cafezinho. Fica pronto aí, fica. Isso. Toma café. All right. Não. É de trás, isso. Huh? Thanks, Sally. Huh? Toma café também. Quem mais precisa, que tá com menos coração. Já vai diminuir o coração ali, ó. Ah, essa aqui tava com menos coração. Aham. Aham. Tô apressada que ela não quis pintar as unhas. Toma aí, apressado. Toma, apressada. Toma. Toma, apressada. All right. Nice. Nice. All right. Quer café logo? Ah, não. Vai.
Ah, perdeu o coração. Segundo. Perdeu também? Não, já tá cheio. Que bosta. Vem molinho. Nice. Relaxa em seus corações. Agora tem que dar o café pra geral aqui, que tá na fila. Ah, atendi assim mesmo. Thanks, Sally. Thanks. Nice. Vou ler na revista aí, seus apressados. No caso, as duas apressadas, agora nice. Tem esse apressado. Apressada também. Thanks, Sally. Toma café. Toma também. Você tem menos corações? Toma dois. Toma também um. Alright. Vai pra lá, apressado. Não, aqui. Tinha clicado na cadeira errada. Nice. Vai ser o último a ser atendido. Seu apressado. Perfect. Nice. Nice. Já ficou com dois corações a menos? Alright. Toma aí, ó. Ah, não, já encheu. Que beleza. Pronto. Thank you, Sally. Superei. Superei o nível expert. Atendi 15 também. 14. Menos um ou menos uma cliente. Mas superei o nível expert. Agora sim vou melhorar essa cadeira amarela. E agora os serviços nessa cadeira amarela serão mais rápidos. No caso, as colorizações dos cabelos, né? Pinturas dos cabelos. E também os cortes. E posteriormente um novo serviço que já irá aparecer. Não sei se vai aparecer ainda nesse salão ou se nos próximos salões. Good. Good. Vai a café. Pronta logo. Não, revista, vem. Isso. Vai olhando a revista aí. Nice. Nice. Nice.
Sally. O salão vai fechar. Rápido. Hã? Yeah. Hã? Hã? Isso. Hã? Vão entrar mais dois clientes, mesmo que o salão feche. Entrou uma cliente. Entrou outro cliente. Nice. E o salão fechou. Que beleza. Agora, vou meter um coração pra geral. Yeah. Tome. Toma café, toma também. Vai, tá cheio. Thanks, Sally. Hã? Ah, não. Precisa não. Pensei que ela queria cortar os cabelos. Yeah. Hã? Nice. Toma um café. Quem mais precisa? Você? Ela precisa de outro? Toma café. Toma revista. Toma revista também. E você também. Ah, não. Já tá. Não tinha visto. Toma. Ah, vai perder o coração. Hã? Hã? Acabou de perder o coração. Não, não perdeu. Não que ia perder. Arrastei ela na hora. Que ela ia perder o coração. Nice. Hã? Não, você não. Hã? Você tá com o coração a menos. Hã? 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 Toma café. Toma. Toma. Mais alguém precisa? Precisa, toma. Yeah. Nice. Hã? Oh. Não, vai parar. Isso. Hã? Hã? Yeah. Nice. Toma café. Você tá esperando mais tempo? Nice. Hã? Nice. Nice. Acalma seus corações. Thanks, Alan. Hã? Nice. Yeah. Thanks, Sally. Huh? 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 Toma café. E toma também. Já superei o nível. Good. Não, superei não. Faltam quase 300. Quase 300 contos. Achei que tinha já superado. Vou superar quando eu terminar de atender esses três clientes. Hã? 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 Good! Hã? Yeah! Prontinho. Oh. Thank you, Sally. Feito, superei. Mais um nível expert. Atendi quantos clientes? 16, um a mais. Só vim atendendo até 15. Até 15, acabei atendendo um a mais. Beleza. Última jogada nesse quarto salão de beleza. Que eu vou comprar aqui. 2.000, 4.000, 4 também, comprei essa aqui, 2.000, comprei, bora abrir o salão.
Vem, princesinha. Ela tem um arco na cabeça, como se fosse uma princesa. Hã? Olha o arco na cabeça dela. Perfect. É pra ter colocado ele nessa cadeira aqui mais rápido, mas não tem problema. Agora sim, coloquei essa outra cliente. All right. All right. Vem pra cá, menina. Não tinha pego ela. Alright. Os caras novos são mais rápidos, mais apressados. Alright. Melhor dizendo, do que as moças novas. Tá cheio? Aí, se você acabou de diminuir o coração, toma a revista, toma a revista. Toma também. E toma. Aí, tá cheio. Vem pra cá, vem. Toma a revista, você. O apressado aqui, só tem dois corações. Mal chegou no salão, só tem dois corações. Alright. Alright. Não, você não. Você. O salão já vai fechar. Que absurdo. Perfect. Vai, rasta. Isso. Agora vai entrar mais um ou uma cliente. Pronto, agora pode fechar. Fechou. Ai, peguei e soltei. Receber logo esses pagamentos. Aumentar um coração pra geral. Que agora eu vejo quem tá com menos coração, quem tá mais. Relaxa seus corações. Vou diminuir o coração aqui. Vai, cafeteira. Prepara logo os cafés. Toma café. Toma café. Toma também. E toma. Aí vai ficar com menos um coração. Thank you. Vou esperar o café encher, não. Thank you. A cafeteira fazer os cafés, não? Melhor dizendo. Vem cá, apressada. Perfect.
Oh. Huh? Hmm? Galera, vou pausar rapidinho de novo o jogo aqui, já volto. Voltei, galera. Bora continuar. Deixa eu me localizar aqui. Eu tive que pausar de novo o jogo, galera, porque eu ia tossir. Na verdade, eu tossi, né? Aí eu pausei de novo pra vocês não ouvirem. E aí eu tive que cortar, galera, o vídeo nas partes que eu pausei, porque eu estou usando um software que não tem como pausar a gravação. É por isso que na hora de editar o vídeo eu tive que cortá-lo nessas partes que eu pausei. O mais importante não é cortar o vídeo, o jogo em si. Os cortes foram feitos certos no momento onde eu parei. Café. Toma também. Não. Anda de trás. Isso. E agora você também. Não, caramba. Anda de trás. Vai, toma um café. Perfect. Oh. Vai. Isso. Deixa eu chegar, chegou. Thank you. Superei o nível expert. Que beleza. Atendi quantos clientes? 14. 2 a menos. Tinha atendido 16, né? Se não me engano, foi anteriormente. Completei o quarto salão, galera. Quarto salão de beleza. Pra quem souber falar inglês, possa ler esse texto. Agora eu vou avançar. E galera, não vou iniciar esse quinto salão de beleza não, porque vou encerrar esse vídeo agora. Aí voltarei em breve na continuação dele, dessa gameplay. Tamo junto, galera, e até lá!